Bom, falamos de você, dos momentos mágicos, mas agora eu estou curioso para saber dos momentos contrários. Ixi. Desde quando você nasceu até hoje, três momentos, só três memórias de desconforto. Que de alguma forma isso mexeu com você. E aliás, se no veneno sempre está um antídoto, as dores mais profundas com certeza faz a gente ser pessoas muito melhores, né? Sim. Bom, começando então, acho que pela infância, já teve vários momentos, porque eu fiz piano, né? Fiz ginástica olímpica, fiz teatro, então eu fazia inglês, espanhol, então sempre fiz muitos cursos. E toda vez essas apresentações, né? Eu acho que assim, o primeiro desafio é esse, né? Você se apresentar. Então, no piano, por exemplo, putz, errou, não tem como não perceber. Né? Se você errar, todo mundo vai perceber que você errou ali uma tecla e tudo mais, ainda mais quando você está fazendo uma audição onde as pessoas estão preparadas ali para escutar uma boa música, já conhecem as músicas, sim, etc. Então, as minhas primeiras apresentações, eu comecei a tocar piano com 7 anos de idade. E daí eram os grandes desafios, assim, aquela sala lotada, e eu me chamo Ana Carolina, né? Todo mundo me conhece como Carol. Mas então, tem a Ana. E é sempre por ordem alfabética, Ana. Então você sempre é o primeiro ou o segundo a se apresentar. Em tudo, né? Então, assim, na chamada eu era a segunda ou a primeira, então na fila eu sempre tive esse tamanho maravilhoso, então eu sempre estava na frente, então sempre é a primeira a fazer as coisas, né? Vai lá. Então é sempre um desconforto, né? Porque depois que você teve várias pessoas se apresentando, você vai pegando alguns macetes, vai pegando algumas coisas e tudo mais. É, agora, começar sempre uma apresentação é um desafio. Minha primeira audição, eu lembro perfeitamente, sentadinha lá, tem uma foto disso. E aquilo lotado, minha mãe fez questão de levar a família inteira, né? Daí dá mais impacto ainda. Então foi bem bacana. E eu tive essa experiência de novo com o piano, depois mais velha, né? Já na minha fase adulta, porque eu fiquei muitos anos sem tocar piano. Então, de alguma forma, minha vida ficou muito agitada e eu acabei não tendo tempo mais de me dedicar. E eu quis fazer uma homenagem, porque eu estava fazendo um evento beneficente em Sorocaba. E trouxe o Fernando Patal, maravilhoso, e ele é um showman, ele toca absurdamente, etc. E a gente fez um evento em prol de uma casa lá de Sorocaba para ajudar, e foi no Dia das Mães. Como ia ser no Dia das Mães, no teatro de Sorocaba, eles falaram, putz, Carol, você faz tanto tempo que não toca piano, por que você não volta e toca uma homenagem para sua mãe? Eu falei, por que não? E daí eu voltei a fazer aula, e daí eu ia todo dia na hora do almoço para tocar, e nessa época eu ainda não tinha piano na minha casa, em Sorocaba, e daí eu comecei a ir todo dia na hora do almoço e no final do dia para treinar, para tocar nesse dia. E olha, eu até brinquei no dia, eu falei assim, me coloca para dar palestra para 1 milhão de pessoas, mas não me coloca para tocar piano em público de novo. Quantos anos você tinha, mais ou menos? 25, acho. E tinha ficado, sei lá, uns 11 anos sem tocar piano, tinha parado. E daí eu voltei e eu toquei ainda no meio da apresentação dele. Imagina aí você pegar uma pessoa muito boa e daí você coloca... Eu me senti literalmente uma criança no palco, né? Então, assim... E daí foi muito bacana, né? Porque essa homenagem... Eu toquei uma música que pra mim também foi muito marcante, que é a música da Bela e a Fera. Porque quando eu fiz teatro, eu fiz a Bela, da Bela e a Fera. E daí era uma música que eu lembro que no teatro um monte de gente chorou, eu era criança, e um monte de gente estava emocionada com a peça e tudo mais, foi muito bacana. E eu toquei, né, nesse dia em homenagem a ela, mas eu comecei brincando, tocando assim, mãe, ensaiei bastante, mas só isso que saiu, eu toquei do Ré, Mi, Fá, para brincar com isso. Aí eu toquei, a galera comecei errando a música, tive que voltar e começar de novo. Tava bem nervosa nesse dia, e daí ainda terminei brincando, ainda bem que eu não fui pro mundo da música. Mas ela ficou muito feliz com a homenagem, né? E assim, acho que inspirou outras pessoas a voltarem, etc. E hoje a minha sobrinha toca piano absurdamente bem, porque quando ela tinha uns 5 anos de idade, eu ensinei ela a tocar. E daí ela começou a tocar e também tentou desistir. Falou assim, tia Carol, isso daqui é muito difícil pra mim, eu não quero e tudo mais. Levantou brava do piano. E eu falei, volte aqui que você não vai desistir. Vem cá. E daí ela pegou, eu peguei e comecei a incentivá-la. A mãe dela, minha irmã, colocou ela numa escola de música. Ela começou a se dedicar e um dia ela abriu uma live. Na época o meu Instagram não era tão bombado. E ela pegava e fazia lives no meu Instagram. E ela abriu e ela falou assim, gente, hoje eu quero falar sobre persistir. Eu, o quê? Acho que ela tinha, sei lá, uns 7, 8 anos. Persistência. Aí eu, o quê? Aí ela falou assim, não, então... Porque um dia a tia Carol foi me ensinar piano, mas eu pensei em desistir e tudo mais. E daí eu vi que não, eu tinha que treinar e tudo. Aí olha como eu tô tocando bem, e colocou o celular e começou a tocar. Eu falei, caramba, e ela toca Beethoven, toca Chopin, ela toca absurdamente bem. E daí essa provocação. Então hoje em todas as minhas casas tem piano, ela incentivou. A minha mãe começou a tocar piano também. Minha mãe não tocava quando era criança, ela começou a fazer aula também. Isso. Então, ou seja, algumas coisas que te incomodam, que te desafiam, acabam sendo inspiração para outras pessoas fazerem e às vezes a gente nem tem consciência disso. E eu comecei a tocar piano porque eu vi um primo meu que morava mais distante da gente, a gente nunca visitava ele. E os pais são fazendeiros e ele tocava piano, né? Ele não tinha muito incentivo ali, mas ele tocava. E recente encontrei ele e falei assim, e aí, como que tá? Você ainda toca piano? Ele falou, não, não toco mais. Eu falei, não acredito. Eu toco piano por causa de você, a minha sobrinha toca piano por causa de você, a minha mãe toca piano por causa de você. Você vai voltar a tocar piano aí. Exato. Então, acho que minhas apresentações sempre trouxeram essa provocação, né? Então, de medo de falhar, de como você se expõe, etc, né? Então, isso foi, ao longo da minha jornada, bem desafiador. Na minha vida mais profissional, eu já tive muitos desafios, mas eu acho que o pior deles foi quando a gente montou uma mesa de traders e os dois traders que operavam com a gente, eles perderam muito dinheiro. E daí, nessa época, isso representava muito pra gente, né? Então, assim, o que a gente vai fazer com isso? E foi interessante porque a Atom só existe no modelo que ela existe hoje graças a esse grande tombo, que naquele momento, óbvio que a gente não estava nem um pouco feliz e nem pensando que isso ia ser bom no futuro. Mas eles operavam o nosso dinheiro já e eles não respeitaram os limites e perderam muita grana. E quando eles perdem grana, quando um trader perde, ele perde junto o emocional, que é o mais desafiador. Sim. Como que você volta, como você recupera o investimento? Porque você sabe fazer dinheiro, mas daí quando você perde dinheiro, você se questiona se você ainda sabe. Você se questiona se você está no caminho certo. Isso faz mais ou menos quanto tempo? Isso faz já uns 7 anos. Uns 7 anos. E daí, de lá para cá, que a gente montou um sistema, um controle de risco, que ele trava a operação do trader. Então, a gente investiu em tecnologia para não ser mais um ser humano que pode aí prejudicar uma empresa ou prejudicar... Que esse é o grande desafio, né? Então, cada vez mais a gente conseguir controlar as situações. E então isso veio e nos ajudou a montar todos os treinamentos, a montar toda a questão da mentalidade dentro das nossas aulas, do nosso conteúdo. Priscila, que você bem conheceu, veio por causa disso. A Priscila é nossa psicóloga, né, performance coach. Nossa Wendy do Billions veio porque é muito mais difícil, né, de você conseguir controlar essas emoções, né? Então acho que são alguns desafios que você vai passar. Falei todos? Você falou sobre o piano, Sim. o desconforto, a apresentação e toda uma retórica. Os 7 anos atrás, a perca de 2 traders e falta um. Bom, eu acho que não tem sentimento pior do que perder pessoas, né? Então eu tive já algumas perdas, eu tenho só uma avó viva, que é a minha avózita maravilhosa, animadíssima. A quem me deu as covinhas, só eu e ela temos covinha. Agora minha filhadinha tem também. Ela só me deu o olho azul. Ela falou, não, o olho azul não. Deixa. É muito. É muito. As covinhas já está bom. Mas eu acho que passar pela perda, né, e eu perdi alguns amigos, eu acho que são momentos, obviamente, muito marcantes e que te fazem refletir muito sobre isso, né? Então, tive aí a experiência de perder meus avós e um dos meus avós eu tive no hospital com ele até o último minuto, né? Então, acho que isso é muito pesado e eu tive que ligar para minha mãe contando sobre isso. Então, contar que o pai dela tinha acabado de falecer é muito pesado. Então, acho que tem alguns momentos na nossa vida, apesar de você saber que isso vai acontecer, você nunca vai estar preparado para isso, né? Então, acho que esse é um grande desafio. E o seu avô faleceu mais ou menos quantos anos? Agora, 3 anos, Puxa, antes da pandemia. Bem recente. É. Bem recente. Eu acho que e mais desafiador do que isso, né, você conseguir também dar um suporte para as outras pessoas, né? Você vê a minha avó, no caso, que era super parceira dele e não ter ele, né? Então eu vi isso também com a minha outra avó, que o meu avô morreu muito antes dela, né? Então você vê a pessoa que está acostumada nesse dia a dia, você não ter ali mais a presença, eu acho que é mais desafiador do que só controlar a sua emoção, né? Acho que esse é um ponto. E essa é a sua vozita? Essa é a minha vozita.